Gente, vamos entrar e depois assim. Calma aí, vem cá, ó. Com medo. Eu tenho que passar. Eu vou vir por aqui. Aqui, ó. Não é somente a gente vai sentar, mas você tem que concentrar ali. Então eu acho que ela vai pegar e ficar, gente. Vai Com medo. Gente, eu tô com medo. Não, não precisa ter medo, vem. Eu tô com medo. Talvez possa ter algum maluco aí dentro. Maluco, daqui só tem a gente, tá? Por favor, gente, por favor, fica Segura minha mão. louco. Ai, meu Deus. Calma aí, minha filha, você tá com distorção aqui? Vamos ver. Deus me ajude, hein? Ai, meu Deus, Nossa, não, toma cuidado. Pega que pega. Tá, eu fico aqui, ó. Aí eu fico, gente, cadê vocês? Não, Giovana, você vai entrar junto.